Bem-vindos ao Bastidores do Franchising. No programa de hoje, nós vamos conversar com um especialista que vai nos contar sobre a necessidade de manter um bom design no varejo. Para falar sobre esse assunto, Paulo André Serrano, que é gerente geral da Companhia Eringer. Paulo, muito obrigado por ter vindo aqui. É um prazer estar com vocês aqui e poder compartilhar um pouco da nossa experiência. Paulo, eu gostaria de começar perguntando sobre o prêmio que vocês ganharam ano passado, em 2010. No primeiro prêmio RDI, né, do Retail Design Institute, em conjunto com a ABF, vocês foram um grande vencedor de todas as categorias. Qual a importância de ganhar esse prêmio? Bom, primeiro foi um orgulho muito grande poder receber essa premiação. Ela teve um valor muito especial para a gente por ter sido o primeiro a primeira premiação do RDI. É, quando nós nos inscrevemos, nós tínhamos uma expectativa e conseguir realmente ganhar, principalmente da nossa categoria, mas fomos muito surpreendidos pelo prêmio de todas as categorias. Né? Para nós foi uma surpresa muito boa, surpresa no sentido de receber a premiação, né? porque é, a gente sabe o quanto deu trabalho construir tudo isso, né? o quanto foi difícil é, ter um, um design que completasse a marca, que realmente é, agregasse o valor à marca. A minha experiência com a Ering é de que os projetos ah, que vocês tinham antes, os projetos arquitetônicos, eles deixavam a loja ainda um pouco fechada. E eu sinto que agora, nesse novo projeto que vocês foram vencedores, ah, a loja está bem aberta, ou seja, não tem mais porta. Muitas vezes eu vejo, assim, frentes inteiras abertas direto para um, um corredor de shopping center. Isso é uma grande quebra de paradigma? A realidade é que a gente conseguiu criar... Dentro da, da frente da loja, uma coisa bastante agradável, né? que tornasse é, tanto a vitrine como a porta. Ela, a vitrine não tão imperceptível, porque ali estão tá os nossos produtos, geralmente as nossas campanhas, e ela tem um impacto muito grande para a nossa marca, é, mas a porta principalmente, uma coisa que realmente pudesse convidar esse cliente a entrar. Então, a importância da iluminação, a, a importância da, do, dos primeiros equipamentos que você coloca na frente da loja. Como ele traduz aquela marca para você. Então, esse era realmente um grande desafio, né? fazer com que você é, passasse na frente da Ering Store e conseguisse se sentir convidado pela, pelo projeto da loja a entrar e realmente é, conhecer os produtos. Paulo, nesse projeto que foi o grande vencedor do primeiro prêmio RDI-ABF de design, quais seriam os pontos que você poderia ah, colocar para nós como sendo os mais importantes, mais relevantes para que vocês ganhassem o prêmio? A gente contratou um escritório de arquitetura que é a Kawahara Takano, e aí dentro do escritório de arquitetura sempre vai ter aquela visão do arquiteto, do decorador, do cara que quer ter aquela coisa magnífica, enfim. Mas por outro lado, dentro da nossa equipe nós tivemos pessoas também que souberam equilibrar isso, né? porque o grande desafio é fazer com que um projeto que pode ser, sei lá, é, astronômico, maravilhoso na visão da arquitetura. Ele não se torne para os olhos do cliente e para os olhos financeiros de uma empresa. Ele não se torne uma coisa impossível. Paulo, quantas unidades vocês têm hoje na Ering? Nós temos na Ering Store 350 lojas. Isso números de 2011? É, fechamento do primeiro trimestre de 2011. E dessas quantas já estão adequadas a esse novo visual? Nós temos ainda 35 lojas aí para serem reformadas dessas 350. Ou seja, praticamente 90% já está nesse padrão. É, já está. E claro que dentro dessas 35 sempre tem aquelas que estão em negociação com o shopping e tal, mas a gente quer ver se ao final desse ano a gente consegue ter em torno de 10 aí, que são aquelas que estão aguardando alguma expansão do shopping ou algum, alguma mudança de ponto, mas a ideia é que o ano termine aí em torno de 10 lojas a serem reformadas ainda. Paulo, por curiosidade, quando você faz um investimento de uma reforma dessa, você tem um aumento no faturamento e esse aumento no faturamento te dá um retorno sobre esse investimento feito em aproximadamente quantos meses? Vai ter um retorno de em três, três anos e meio no máximo, no máximo. Ou seja, eu tenho uma loja, eu reformo, aquilo que eu estou aumentando as, as vendas é. vão em três anos, três anos e meio, eu amortizo o investimento é, feito. Três anos e meio é uma exceção até. Então você reformando uma loja no mesmo ponto, nas mesmas condições, você vai ter com um grande grau de certeza aí os 20 pontos percentuais acima do seu resultado anterior ao projeto. Isso é muito bacana, né? Porque o varejo hoje ele é tão disputado que às vezes um ponto percentual ele está fazendo uma importância muito grande nos nossos negócios. E a gente conseguiu fazer com que essa reforma fosse um grande alavancador do faturamento da loja. Paulo, para fechar. A... A gente sabe que design traz um impacto muito positivo na operação do varejo. Ou seja, você está falando para a gente que 20 pontos percentuais é o mínimo que vocês esperam de aumento no faturamento de qualquer unidade que passe para o novo visual. Sim. Agora, o franqueado muitas vezes não está disposto a fazer esse investimento. Como é que você vê ah, essa questão do franqueado aceitar um novo padrão, fazer o um investimento, parar durante alguns dias lá para reformar a loja? Quando... A gente começou a fazer as reformas das primeiras lojas, o resultado ele era tão alto e tão latente que o projeto contribuía para aquela mudança de patamar de faturamento que a consequência natural disso foi o franqueado vir até nós e falar não, eu quero ser o próximo a reformar, ter essa iniciativa de buscar essa reforma dentro da nossa área. Pra você tem uma ideia, hoje a gente nem aciona muito o franqueado, olha, reforma a sua loja. Ele, ele já vem atrás de você. Ele bate na nossa porta e fala: Meu Deus, me coloca na fila que eu quero reformar. Porque acho que fica claro para ele que, a partir do momento que ele muda aquela loja, o patamar dele muda, ele dá outra visibilidade à marca no mercado que ele está é, colocado, no mercado local dele. Paulo, muito obrigado por você ter vindo aqui. Obrigado pelas dicas. Obrigado você. Parabéns pelo prêmio do ano passado. Espero que vocês ganhem mais um prêmio esse ano. Muito obrigado vocês pela oportunidade e espero ter contribuído aí. De alguma maneira para transformar o varejo cada vez num varejo mais profissional, mais. É, como merece ser o varejo brasileiro. Obrigado. Tá bom. bastidores do Franchising fica por aqui. Nós nos vemos no próximo programa. Até lá.